pouquinho de paciência aí. Agora que está aparecendo o lance aqui para mim, mas é realmente tem uma irregularidade ali, mas o jogo tá corrido e disputado. Vamos ver como empata. Beleza, meu querido, 57 minutos e 40, placar de 1 para a equipe do Boni, 0 para a equipe do Venom. Olha o Curtis vem tentando carregar a bola com calma, vamos que vamos, galera, lançamento feito, Nando tocou, pro Gin, pro Strau, pro Strau, pro Strau, pro Mago!